depois do Circuito Leste. Ah, tá. Vou ver quem é. Deixa eu ver. 1-0 Penharol. Ah, desvia, velho. Porra. Sei. Aí, e tô jogando o daqui do Gama, né? Que agora. O Arles. É fodido esse moleque. Esse frio aqui em Santa Catarina era tão bom, mano. Que aí tava com o saco. Céu, água, sol. Você tava lá em Santa Catarina, né, mano? Tava jogando lá? Era o quê? Campeonato? Time? Qual era o time que tu tava lá? Segundo dia do Catarinense. Pô, bem, mano. Quem arrumou a barca pra tu? Os moleques lá do Setor Sul, o Júlio. Que tava na Chapecoense. Mas e tu jogou lá, campeonato? Eu tava treinando. Eu não tava no mesmo nível do cara. Quando eu cheguei lá, pô, os caras já tava treinando já na pegada, tá ligado? Tava quase começando, faltava uma semana. Aí o professor foi. Me treinava, tá ligado? Todo dia. E botava eu pra jogar domingo, sou no Amador lá. Aí eu jogava no Amador lá. Aí quando eu ia estrear lá, eu se machuquei, eu tive que voltar. Porque é doido, é se machucado longe da. Yeah.
Toca a bola aí. Toca a bola aí, tô.